Temos os recursos no Zorro Desk integrado com Jive para criar uma chamada, fazer uma ligação diretamente para o nosso cliente cadastrado aí no Zorro Desk, apenas clicando no telefone, no ícone do telefone, do lado do telefone. Então ele começa a ligar aqui para minha base, ele nesse momento está me ligando na minha base fixa aqui, no meu telefone fixo. Eu faço atendimento, no momento que eu faço atendimento, ele já começa a ligar para o cliente. Então, no momento que o cliente atende, a gente já começa o relacionamento com ele, relacionado ao ticket que a gente está criando, né, a descrição sobre essa conversa, sobre esse chamado que ele está solicitando conosco.